A galera que assiste meu canal Rumo ao Shape. E aí, beleza? Iniciando aí mais um vídeo. Aquele cardio de respeito, papai. Olha, chamou. Não sei se tá indo, mano. Acho que não. Se tá indo pouco. Mas a gente tá tentando, mano. Tá tentando, não pode parar. Tem que ter mesmo essa porra, mano. Não faz nadinha, tio. Doido, de vez em quando tem que... Não, de vez em quando é todo dia mesmo. Todo dia tem que resolver o BO, mas eu vou mais 9 horas, 9h30. Então antes eu venho e faço cardio mesmo, pra não ficar parasita em casa, sem fazer porra nenhuma. Pelo menos emagrecer, praga. Miserável. Pelo menos correr, diabo, só engordando. Mas tem que se mexer, tem que fazer alguma coisa, senão vai ficar que tamanho. Tá doido? Não pode mais acontecer isso. Então é isso daí. Vou continuar aqui o cardio. Logo mais é nóis. Finalizei o cardio de hoje. Olha, chamou. É uma foto de capa. Assim. Tá palhaçada. Assim. Chamou, foto de capa. Finalizei, deu pra dar uma suadinha legal. Tava precisando. Eu tô só avançando, tio. Só avançando. A primeira vez eu corri 10 minutos. A segunda que eu corri mais, eu corri 15. Hoje já corri 20 minutos. Tô evoluindo. Posso não tá emagrecendo, mano. Posso não tá emagrecendo, mas em resistência eu tô ganhando. Isso daí é o que vai importar mais pra frente. Eu começo a treinar mesmo. Eu vou treinar com vontade mesmo. E tô nem aí, mano. Tô nem aí, olha. Chamou. Então é isso mesmo. E vou ali resolver os BO. E daqui a pouco nós se vê no treino. Valeu?
galera, finalizei o treino. Mano, eu não sei o que diabo é com essa parte bem que assim fica meio embaçada. Não sei se é película do celular, não sei qual é. Sim, finalizei o treino aqui. Treino na quebrada, olha. Só chuva, mano. Olha como ficou aqui, ó. Ah, tá querendo chover de novo. Aí, mas não dei nada, peguei um paninho aqui, ó. Coloquei aqui no chão, já foi. Deu nada. Tava precisando, parece que eu não fiz no domingo. Ai, mano, parece que eu engordei tudo de novo. Só a resistência aqui não, né? A resistência tô pegando bacana, mano. Então é isso, finalizei um treino de quebrada. Mais um treino de quebrada, que todos os treinos são na quebrada aqui, ó. Chama na laje, na minha laje. E é isso. Minha não, né? Que aqui são vários donos. Mas a minha casa aqui, minha laje aqui. Então enquanto não tiver ninguém morando aqui, é a minha laje, tá ligado? É isso aí mesmo. Acho que quer falar, mano. Tô pensando em fazer mais um card aí. Suei bastante, pô. Não sei que diabo foi isso. Parece que eu suei mais do que lá no cardio hoje. Suei, mano. Papo reto. Pô, eu tô pensando em fazer mais um cardio, mano. Pegar um cifrão ali. A moeda. A Casa de Papel. E depois ir pra outro lugar, mano. Eu tenho que ir pra cá, ó. Ver se dá pra ver aqui. Tenho que ir pra cá e depois eu vou pra cá. Acho que dá uns 10 km pernando. Tô pensando, mano. Tô pensando. Não sei se eu pego emprestado uma bicicleta pra ir. Tô vendo aí ainda. Ou se eu vou no pique. É bom ir no pique, né, mano? Mas é longe, velho. É longe. Pra ir é bacana. Pra voltar, meu. Tu é doido. Não, mas eu já fiz o cardio hoje. Fiz o treino agora. Mas bora ver aí. Se der. Se eu for na pernada, eu filmo. Se eu for de bike aí, eu não filmo. Beleza? Come malhando, mano. Olha. Passei o pano. Então é isso daí, galera. Isso daí foi mais um treino. Amanhã tem mais. Valeu. Olha eu aqui, tio. Quem foi que disse que não ia ter cardio à noite nessa porra? Ah, tá ligado, papai. Tô embaçado, tio. Vai ter cardio sim, papai. Olha, mano. Já fui pegar o cifrão. E agora vou ali pegar uma outra parada, mano. Pegar pra... Tem que pegar o cifrão pra fazer mais cifrão, tá ligado, né? E tinha uma galera correndo aqui nessa praça. Mas já não tá mais. Pegaram o beco. Aí tá. Vai dar umas 7 horas aí ainda. Devo chegar em casa umas 8 por aí. Eu tô andando voado ainda. Tô andando rápido ainda. A galera aqui tá me vendo filmando, não tá entendendo nada, pai. Tá ligado? Daqui a pouco eu vou dar aquele pique. Então é isso, rapaziada. Teve o cardio sim de noite. Falei que eu vinha filmar, tá aqui. E vamos pro próximo treino, que é amanhã. Amanhã de manhã vai ter aquele cardio de novo, aquele treino. E é isso. Bora lá. Valeu!